que é meu escritório, né? Eu faço a parte burocrática, as documentações, e em viagem é onde eu vivo, onde eu guardo a minha dieta. É nessa geladeira aqui. Em viagem para 30 dias, eu tenho que dar um jeito de levar tudo aqui. Então a rotina do navio consiste em duas etapas, né? Quando o navio está viajando e quando ele está parado. Quando ele está parado é a parte que a gente usa para fazer manutenção. Eu sou chefe de máquina. Minha formação é basicamente engenharia mecânica voltada aos meios navais, aos navios. Então minha função é cuidar dessa parte de motores, geradores, da energia, do controle de avarias, do combate ao incêndio. Então minha rotina é isso. Aqui é a praça de máquinas, onde eu passo a boa parte do meu tempo verificando o funcionamento dos motores, dos geradores, dos compressores. Então é isso. A parte elétrica, verificar se tem algum vazamento. E é bastante cansativo. Para muitos seria até um segundo treino. Não sobe e desce de escadas, é o calor. Aqui com o navio sem estar em funcionamento, a temperatura é de 42 graus. Funcionando, chega mais ou menos a 60 graus. Aqui é onde eu faço minha dieta, fazer a dieta durante a viagem, né? Chego a passar 20 dias no mar, mas dá pra utilizar aqui, suplemento. Dá pra fazer, dá pra manter a dieta. Aqui é a estação de comando do navio, né? É o chamado de passadiço. E quando eu tô em viagens, aqui a gente fica revezando o plantão. A gente fica rodando aqui sem parar, né? É, sempre vai ter alguém aqui, de 4 em 4 horas ficam trocando. Geralmente são 3 pessoas, então fico 4 horas de plantão aqui. Aí descanso 8 horas, mas é um descanso que não é um descanso. Eu vou resolver minhas outras funções, que são diversas funções. E é isso aí. Toda missão tem um planejamento, então a gente também... Uma das minhas funções é planejar a derrota. Derrota é o quê? É o caminho que o navio vai percorrer durante uma viagem. Entendeu? Aqui eu vou marcar desde o início do início da missão, a gente vai saber todos os pontos que o navio vai percorrer. Então tudo é feito com planejamento bem antes de uma viagem. Seria uma dificuldade, né? Esse tempo tem o tempo bem escasso e controlado, mas tem uma frase que eu guardo para eu uso como motivação, eu uso como uma forma de não desistir e otimizar meu tempo, né? O tempo é o tempo que a gente tem, então a gente tem que tentar fazer tudo no tempo que a gente tem. Não adianta, não vai aumentar. O dia tem 24 horas e eu tenho que fazer tudo que eu tenho que fazer nessas 24 horas. Dieta preparada. Agora estou pronto para exercer de melhor forma a função que eu me comprometi com a pátria. E hoje, eu sei que em meio a toda a adversidade e contratempos, eu consigo dedicar-me inteiramente ao serviço da pátria e correr em busca do meu sonho de ser um fisiculturista profissional. Então é isso, mais um dia de trabalho e à noite estou de volta para o treino. Um dia meio atípico, minhas marmitas estragaram, fiz uma refeição só, botei no frigobar, só que estava com a tomada desligada. O navio está se preparando para uma missão agora no dia 7 até o dia 11, então foi correria o tempo todo, preparar armamento, preparar os equipamentos, e eu cheguei cedo, fiz minha primeira refeição em casa, fiz a segunda aqui no navio, guardei as marmitas no frigobar e o pessoal mexeu pra consertar, acabou deixando a tomada fora, né? Quando eu fui pegar agora pra comer, mas um pouco mais cedo, tava tudo estragado. Mas é isso, tô cansado pra caramba, mas vamos lá. Ainda são 7 horas, vou comer, vou treinar. Um dia corrido, né? Foi meio atípico.
Eu acabei deixando o calor do navio, agora estragando duas marmitas minhas. Então eu perdi duas refeições. Então eu vou ter que comer o dobro aqui. O que seriam 200 gramas de frango, vão ser 400 agora. E vamos lá. Para. Às vezes é cansativo, exaustante, dá vontade de desistir, mas eu penso que minha vontade de vencer é maior do que qualquer desculpa, qualquer adversidade. E eu paro de pensar e simplesmente ajo, boto o meu objetivo em mente, né, como um norte, e continuo na jornada. Nós militares temos características marcantes, como espírito de sacrifício, abdicação e vontade de vencer. São agora 9 horas, depois de uma rotina longa de trabalho, de cobranças, de responsabilidade, mas eu estou aqui fazendo aquele treino old school. Então, aqui é meu refúgio, é onde eu extravaso minha energia, é onde que eu me conecto, eu faço conexão mente e corpo, é onde eu mantenho meu foco. E o treino já começa, né, com aquecimento, que é montar toda a equipagem. Então vamos lá. Treinar em casa foi uma forma que eu criei de, mesmo nos dias que eu saio tarde, eu consegui treinar e não ter desculpa de ter que me arrumar pra academia, ou então a academia já vai fechar. Então aqui eu treino a hora que eu quiser, a hora que eu chegar, a hora que eu tiver. Então vamos lá, hoje eu vou treinar a perna. É um pouco limitado o treino de perna, mas vou fazer exercícios básicos que estão me garantindo alguns resultados. Vou começar pelo agachamento livre. É cansativo, né? E mesmo não sendo o meu 100%, eu tenho que dar o meu 100% desse momento que eu tô, né? Eu não é o 100% ideal, mas o importante é estar sempre evoluindo, né? Nem que seja um pouquinho.